Nintendo ban. Vamos falar hoje sobre algumas coisas que estão acontecendo né, e alguns haters até mesmo aí do canal. Primeira coisa, eu fiz um vídeo esses dias falando do alerta né que para você atualizar para 7.0 tem que ser por uma atualização offline, eu aconselhei a pessoa ou pagar um profissional para fazer o serviço ou fazer se ela tiver um bom conhecimento, né, um conhecimento avançado, ou se ela tiver um amigo né, que consiga fazer para ela e ela veja que essa pessoa realmente entende. É Um inscrito, né, ou não, acredito que nem seja, pegou e escreveu o seguinte, que estava decepcionado com o canal, que agora eu estava pondo medo nas pessoas para que elas contratassem o meu serviço. Primeira coisa, quando você contrata alguém, essa pessoa é responsável pelo seu console. Quando você me contrata, se eu for fazer alguma coisa e brincar o seu console, eu vou ter que arrumar. Eu vou ser responsável pelo seu console. Eu já realizei mais de 300 desbloqueios, talvez tenha até passado de 400, tá? Fui dar uma olhadinha aqui nos meus contatos e quando passou de 300 eu desisti de contar e eu fiz muito desbloqueio, muitos desbloqueios mesmo. E eu não sou ingênuo para saber se cada pessoa dessa me pagou. Eu fui responsável por cada coisa que aconteceu no console. Ou seja, se ao fazer os bloqueios tivesse dado errado, ia ser minha responsabilidade. Eu não estou dizendo que você tem que fazer comigo e eu não estou dizendo que você não pode fazer você mesmo. E agora só tome cuidado. Se ao fazer o serviço a pessoa te ajudar de graça, eu acho fantástico isso, é muito legal se poder economizar. Só que se estragar a pessoa vai tentar te ajudar e se não der certo a pessoa vai dizer: olha, eu estava te ajudando, era um favor, sinto muito, deu errado, paciência. E você vai ficar com o console estragado. Então o que eu falo é não precisa fazer comigo. Só que pese o que é melhor para você. Com quem você está fazendo também não adianta nada você pagar para uma pessoa que, hora que dá problema, só falar azar teu, sinto muito e te bloqueio no WhatsApp, tá? Ou alguém que fale que não é problema dela. Bom, vamos voltar ao vídeo, né? Então, a pessoa falou, né, que eu estava a, a, propagando, né, a, assim, o terrorismo para que as pessoas ficassem com medo. E alguns dias atrás, um inscrito do canal o Ricardo, só não vou falar sobre o nome dele, né? Ele até me autorizou a comentar o caso dele, entrou em contato comigo, né, por e-mail, eu passei meu WhatsApp para ele, e ele falou o seguinte, que o console dele é ao fazer uma atualização offline, onde ele pegou os arquivos de algum lugar, não teve nada a ver comigo, né? Ele nunca desbloqueou o console comigo, mas é um inscrito do canal e o console bricou. Ele tinha um backup da NAND, né, que ele é um bom inscrito, fez ali o que eu peço, e o que aconteceu? Mesmo fazendo o restore da NAND, o console ainda continuava estragado. Ele perguntou se eu conseguia ajudá-lo, eu falei que eu ia tentar iria cobrar 50 reais por videoconferência para tentar resolver o problema dele. Eu sou bem honesto, tá? Eu não procuro, né? É, ser bem claro que a pessoa está contratando o meu tempo o resultado, né? No caso de bloqueio é garantido, né? Se tiver é tudo certo com o computador da pessoa, lógico, né? Com os, as peças, né? O de modelo for desbloqueável, versão da Nintendo, sei tudo eu pergunto antes de começar. Mas para arrumar alguma coisa que está estragado, isso não depende só de mim. É, então eu falo que eu cobro pelo tempo. Ele falou: não, eu quero te mandar o console, quanto você cobra? Eu falei: ah, então vamos fazer o seguinte: eu vou perder o mesmo tempo para tentar arrumar, então eu vou cobrar 50 reais. E caso eu arrume, daí você me paga mais 50. Então fica em 100 reais se eu consertar, se eu não consertar, fica nos 50 pelo tempo que eu vou perder. Ele aceitou e me mandou o console. O console eu consegui arrumar. Então, ó, Ricardo, o console, né? Você já sabe disso, né? A gente já conversou. Mas eu consegui recuperar o console. Foi sorte, tá? Isso aí não é que eu sou bom nem nada. meu Eu tenho um conhecimento muito bom. Já ajudei a arrumar muitos problemas. Só que acabou sendo sorte. Então, o console é recuperado. Tá na 6.2.0, tá? É, fiz uma nova cópia da NAND, Tá tudo perfeito, né? Por sorte, né? Acho que a sorte ajudou bastante. Deu um pouquinho de trabalho. Eu estou enviando. Ó, vou te enviar segunda-feira, tá? Já tá aqui certinho. Só falta por etiqueta, tá? A tua embalagem eu não achei, na verdade ela rasgou um pouco, daí acho que alguém jogou fora. Estou enviando uma embalagem nova, tá? Então, vejam, senhores, aqui está a prova. Às vezes eu falo alguma coisa. Por mais que eu acabe ganhando com isso, isso não quer dizer que eu esteja errado. Isso não quer dizer que eu esteja usando de sacanagem só para conseguir mais bloqueio. Eu tenho em dezembro eu tinha fila de espera para fazer desbloqueio. Agora eu tenho desbloqueios todos os dias. Eu não preciso me comprometer desse jeito para conseguir mais pessoas que queiram fazer algum serviço comigo. O meu canal fala mais alto as pessoas com quem eu fiz o desbloqueio. É, acabam me indicando e eu não preciso desse tipo de coisa então uma pessoa fez o que eu falei para tomar cuidado deu errado conseguiu me enviar o console e por sorte eu consegui recuperar então estou provando para vocês que não é demagogia da minha parte eu não estou usando o canal é, de forma obscura ali para conseguir mais é, desbloqueios né? não na verdade eu falo a real porque eu presencio vocês não sabem é, o que a pessoa faz um vídeo depois vem pedir para me ajudar eu já peguei console que eu não consegui arrumar. A pessoa fez uma atualização de drivers para reconhecer x XFAT, usando lá o comando de DOS, num canal que ele viu, se eu não me engano, em espanhol, e ou em inglês. E o console ferrou, deu tela laranja. Ele me contratou, não consegui arrumar. Falei para ele: Ó, não vou te devolver o dinheiro se eu não arrumar, porque você está me contratando pelo meu tempo e não pelo resultado. E não foi, não foi, tá? Realmente perdeu o console. Se algum dia eu achar alguma solução, eu vou entrar em contato com ele, vou ver se ele ainda tem o um console, vamos tentar arrumar, mas não consegui. Foram muitas horas aí tentando, falando com ele: faz isso, faz aquilo, e não não consegui recuperar, tá? Perdeu o console. Por quê? Porque viu algo num vídeo e fez e infelizmente deu errado. É. Eu, quando faço uma atualização offline, eu fiz em três consoles meu, para depois começar a fazer com as outras pessoas, tá? Então eu peguei arquivo de amigo, eu não peguei arquivo da internet. Então, quando eu faço uma atualização offline, eu garanto que vai dar certo. E se não der, que até hoje sempre deu, já passaram aí de uns 120, é, eu sei como reverter isso. Então, eu tomo todos os cuidados e eu já tenho experiência para isso. Tá, daí você fala, puxa, mas eu vi aí alguém reclamando do seu serviço esses dias. Foi o seguinte: vou, vou resumir. Uma pessoa me contratou para eu desbloquear o console, atualizar offline, para conseguir que o cartão XFAT fosse reconhecido e fosse para a versão 6.2.0, que é a última versão que os bloqueios funcionam. Eu comecei a fazer às 21h40 e acabou praticamente cinco para uma, porque a pessoa me pediu encarecidamente que ela tinha emprestado no computador de alguém e que tinha que ser naquele dia, porque ela dependia daquele empréstimo do computador. Eu estava bem cansado e eu passei do meu horário, que geralmente é 11h30, meia noite máximo. eu paro, aquele dia eu estava bem cansado e eu fiquei até uma. Foi bem difícil, deu bastante problema, o computador com muita, muitos transtornos, e quando deu quase uma, eu falei, ó, vou dormir, o console estava desbloqueado, estava atualizado, tinha sido feito cópia da NAND antes de fazer a atualização offline, tinha uma atualização para 6.2 para reconhecer cartão XFAT, o cartão foi reconhecido, o desbloqueio funcionou, só que faltava por um jogo eu falei ah, teste um jogo e depois me fale se deu certo que eu tenho que dormir agora já não tem mais condição daqui a pouco eu vou fazer besteira no outro dia a pessoa falou ah, não estão funcionando os jogos eu fui ver o que está acontecendo e o meu jogo teste é o Broforce Broforce update eu até mando alguns jogos de brinde para pessoa né e pouca coisa e daí tem aquele vídeo lá da cegonha que é disponível no canal todo mundo baixa de lá ou já baixou aquilo é público né eu sei que o BroForce eu fui ver, a pessoa usou um celular para passar, baixar o jogo pelo celular e passar para o computador, foi renomeado. Daí eu falei, não, tem que ficar ponta NSP no final. Tirou, funcionou, instalou o BroForce. Outros jogos não estavam funcionando. Entenda uma coisa: às vezes você tem um problema, eu sei que para você é um desespero. Eu dou um suporte assim que acaba o desbloqueio. Instalou um jogo, acabou o desbloqueio. Nessa hora acabou o desbloqueio. Consegui fazer o que a pessoa me pagou. Eu ofereço um serviço de suporte que está incluso. A pessoa pode tirar algumas dúvidas, tem coisas que ela vai me perguntar: ah, me passa o link do FIFA. Não, eu não passo o link de jogo, eu não tenho tempo para isso. Eu até disponibilizei cartões para vender. É, com jogos, e tanto que as pessoas me pediam links de jogos. Porque daí eu tô te vendendo um cartão, o jogo vai de brinde, né? É, e daí o jogo tá funcionando, tá? E daí eu vou intervir se você falar que não tá funcionando, porque daí tem alguma coisa errada, né? O jogo é meu, o jogo que eu testei, o jogo que eu ponho no meu console. Tá. E daí o que aconteceu? Ah, eu falei para a pessoa, né? Ah, esse jogo funcionou com a minha ajuda e os outros não. Eu falei a pessoa, olha, é alguma coisa com a sua internet ou com o seu computador. O que, que uma pessoa sensata vai fazer nessa hora? Puxa, eu falei que eu não tinha mais o que fazer, que estava dando erro e não era minha culpa. O bloqueio estava funcionando. A pessoa daí tem que pegar, ter o bom senso, né, de ir num outro lugar, pegar outro computador, baixar de outro, usando outra rede de internet. Daí ela vai pôr, oh deu defeito, oh Nintendo bandeu defeito, né? É que, que eu faço. Opa, agora eu vou começar a falar, puxa, se usou dois computadores e deu defeito, então é, vamos ver o que está acontecendo. Ah, entenda, eu não tenho como fazer mágica. Se você tem um problema com o computador, se você tem um problema com a internet, você tem que fazer o que eu falo, tentar resolver de outra forma e, se continuar dando erro, daí sim eu vou caracterizar como um defeito e eu vou começar a te ajudar. Teve uma pessoa que, pena que eu não lembro o nome agora de cabeça, mas na foto WhatsApp dele tem um chapéu. Ele mandou mensagem esse dia, um abraço, meu amigo. E a internet dele é horrível, mesmo por áudio estava muito difícil. Não lembro se a gente fez por ligação ou foi por áudio, mas cortando tudo e eu desbloqueei o console dele. Todos os jogos deram defeito, todos. Eu falei, ó, ah, a conexão é ruim. Eu já até previ quando estava ruim a conexão, falando vai dar problema. E o que, que ele fez? Ele foi no vizinho, baixou os jogos, falou: ó, ah, tá funcionando, baixei no meu vizinho. Então, veja, eu dou um suporte para a pessoa, eu não deixo a pessoa largada, mas eu não tenho como resolver um problema que não tem nada a ver com o videogame, que tem a ver com o computador, com a internet da pessoa. Eu ajudo a até a pessoa que tem dificuldade. Ah, uma grande parte das pessoas que me contratam tem muita dificuldade. Eu já fui professor, eu dou aulas, dou palestras, eu já deu aula de informática para pessoas da terceira idade. Então eu sei, ó, clica aqui a didática que vocês veem nos meus vídeos é o que eu uso para a pessoa. Eu nunca fui mal educado com ninguém, cheguei ninguém perdi a paciência. Ah, eu sei que a pessoa não tem culpa e eu acho que é essa pessoa que mais merece minha atenção, porque é alguém que está me contratando porque ela não sabe fazer. Tem muita gente que sabe muito, nossa, eu se desbloqueei a aula do médico, é, a aula, desbloqueei, a aula. desbloqueei o console do médico, desbloqueei o console de um, uma pessoa que era doutorado em, te, em informática, alguma coisa, não lembro o que. Eu só fiz ciência da computação, só a nível superior. É, só que a pessoa falou: oh, eu não tenho tempo para pesquisar e eu quero alguém que me dê uma garantia que, se eu tenho um problema, eu posso perguntar sem ter que olhar num fórum lá, esquentar a cabeça. Foi super tranquilo, porque é mais fácil. Eu falo a pessoa: pega o arquivo e põe na rede Cartão, ele sabe o que é a raiz do cartão. A pessoa que não sabe, eu falo: pega o arquivo e põe na parte em branca do cartão. Pra pessoa fazer e dar certinho. Então, eu tenho muita prática nisso. Então, voltando à história, né? Vocês já viram que eu tenho mania de falar demais e eu divago, às vezes, um pouquinho, infelizmente. Bom, então, voltando ali à história. Eu falei para a pessoa que estava com problema no computador ou no cartão que eu não tinha o que fazer. E eu achei que a pessoa ia correr atrás, ia ver o que estava acontecendo. Também aconteceu algumas outras coisas pessoais aí que eu não vou entrar, é, que daí não condiz aí eu falar nesse vídeo. Daí, a pessoa, simplesmente, que ela fez... Se ela tivesse muito descontente, ela poderia falar: oh, Não gostei do seu serviço, sei lá, eu quero dinheiro de volta. Você tem que resolver, você tem obrigação de fazer todos os jogos que eu quero funcionarem. É, daí eu ia conversar com ela, ia ver e a gente ia chegar a um acordo. A pessoa simplesmente começou a fazer postagens, que segundo ela me falou no outro dia, não tinha intenção de me difamar nem de me prejudicar, só que, poxa, por que não falou direto comigo? É, resumindo, é, essa pessoa falou que daí depois ela pediu ajuda de alguém. A pessoa ajudou ela de forma gratuita, que eu acho bem legal, e trocou o desbloqueio, que o desbloqueio o Renix é muito ruim, o meu desbloqueio é ultrapassado. Eu não vou nem pedir para você que usa um reinix no meu canal, nem que não tenha feito comigo o desbloqueio, que fale se gostou ou não, porque vai ter milhares de pessoas falando que gostaram. Até o gato falando que sim ou não. Tá, mas ela não tem videogame, eu não deixa ela jogar. A gatinha não faz parte. Bom, daí a pessoa então. É, falou que trocou desbloqueio e funcionou tudo e tal. Eu acho muito estranho porque o Henix foi a primeira vez que não funcionou, se foi o caso. Mas como que o BroForce que eu pus para ela funcionou, né? Como que essa pessoa teve um jogo funcionando e o meu desbloqueio não presta ou sei lá o que. Eu só sei que no final das contas, resumindo a história, a pessoa pegou e está com um console com uma cópia da NAND feita antes do desbloqueio, e está com uma atualização offline para 6.2 reconhecendo cartões grandes né, em XFAT feito por mim. E segundo ela foi trocado o desbloqueio e... só que a parte mais difícil foi o que fiz. E como a pessoa ficou descontente, foi a primeira pessoa que ficou, olha, entre o que? 300, 400 bloqueios que eu tenha feito. Esse dia eu fui contar que chegou no 300 e pouco e me perdi daí eu desisti. É... E que não tinha gostado. Eu perguntei, eu ofereci uma solução para dar o suporte. Ali a pessoa não concordou e falou: eu quero meu dinheiro de volta. Como eu tenho caráter. Tá? Eu não tenho por que ficar com o dinheiro de uma pessoa que não está satisfeita com o meu serviço. Sinceramente, eu até vou dizer que demorou muito para aparecer alguém que não. É, que não gostou, sinto muito por ter acontecido, preferia que tivesse dado tudo certo, a pessoa tivesse, como a maioria das pessoas faz comigo, me indicando inclusive para os amigos, tá? É, mas infelizmente a pessoa quis o dinheiro de volta, eu devolvi, eu saí no prejuízo, tudo bem, né? A pessoa está com o console funcionando certinho, um jogo que funciona, eu não sei se trocou o desbloqueio ou se simplesmente a pessoa falou não, baixa aqui de outro computador e tal, ou passou um jogo para ela, ou se deu certo, eu só sei que essa pessoa daí tem um desbloqueio feito pelo canal, que segundo só foi trocado por uma outra pessoa que ajudou e ficou de graça e tudo bem, tá? Então, só comentando para vocês, realmente a situação aconteceu. Saibam que qualquer coisa que aconteça tem o lado de uma pessoa, tem o lado da outra pessoa e tem a verdade. tá? Nunca o que eu vou falar vai ser 100% o que aconteceu e muito menos outra pessoa. A verdade ela vai estar tá, ou mais para um lado mais para o outro, mas a verdade ela é sempre. Diferente né do que as duas versões apresentadas. Então, caso resolvido, tá? Primeiro caso de insatisfação com o meu serviço. Se alguém acha que é um absurdo, puxa, entre 300 e 400 pessoas, uma tá insatisfeita desse jeito. E eu devolvi o dinheiro, então a pessoa não pode falar que eu alisei, que, meu Deus, que coisa que ela fez. E, pô, saiu ali de grátis uma atualização offline que vocês sabem que pode ser muito fácil para quem entenda, mas para quem não entenda, pode gerar um transtorno muito grande. Nesse caso foi um custo, né? Frete para vir aqui foi 75 com um seguro total, tal, o PAC, mas 75 para voltar e mais R$ reais para mim. Então, ó, é R$ reais para consertar. O que a pessoa pegou, daí alguém acha que é um absurdo eu cobrar 70 reais para fazer uma atualização offline, um desbloqueio e tal, que agora eu estou cobrando um pouquinho mais. Quando tem que fazer a atualização, se não precisar fazer, eu só cobro 50. Daí a pessoa acha que é caro, daí na hora pagar 350 e por sorte eu consegui arrumar, daí ainda eu sou errado. Deixa eu falar mais algumas coisinhas rápidas para encerrar o vídeo. É, até com todo esse rolo que deu num dos grupos que eu participo, uma pessoa até chegou a falar, puxa, vida, tal, tá, tal, tá, tá. Eu falei, ó, oh, acabei devolvendo, o dinheiro morreu. Daí uma pessoa até comentou, veja. É, eu acho que você tem tempo para fazer o desbloqueio de graça, que era ah, que bom, que nobre, muito legal, apoio 100%. Se você é conta desbloquear, você quer ter original, cara, que bom, eu tenho videogame, você que manda, não sou eu quem vou dizer que você está errado. Ah, eu compro jogos originais, que bom, porque se você não comprasse, todo mundo desbloqueasse e não tinha mais jogo para vender. Eu sei que o que eu faço é se for uma quantidade muito grande, pode prejudicar até a empresa de videogames. Só que aí o desbloqueio está aí. Se eu não mostrar, a pessoa vai fazer outro canal, vai fazer de outro lugar, e de repente vai ser melhor ou vai ser pior, que vai dar certo ou vai estragar o videogame. Então eu não estou fazendo nada, não foi eu que inventei o desbloqueio. Então eu não sou responsável pelo desbloqueio, eu sou responsável pelas pessoas que eu ajudo. Tá? Que o que eu cobro para fazer os bloqueios, sim, eu tenho uma responsabilidade e eu garanto para vocês 100% de dar certo. Agora, não é 100% de satisfação, embora eu devolvi o dinheiro, então a pessoa não é mais meu cliente, né? Digamos assim, eu tive uma, um infortúnio, mas eu continuo tendo os que são meu, meus clientes, né? Satisfeitos, inclusive me indicando para os amigos. Bom, então daí eu vejo que muita gente está me criticando, às vezes porque eu cobro para desbloquear, daí porque eu vendi o cartão. Puxa, eu comprei os cartões, verifico a integridade, verifico a velocidade, verifico se é original. Lógico que eu vou pedir mais caro. Eu peguei milhares de reais e comprei em cartões e eu podia ter perdido tudo isso, podia ter dado um problema e eu ficado sem o dinheiro. Eu não vou pegar e vou pôr lá para ganhar 5 reais vou falar, nossa, eu vou, eu vou acho que dar 10% de desconto e vou ter prejuízo que Daí fica meu presente para os inscritos. O meu presente para vocês é o que os vídeos que eu posto é as ajudas que eu já prestei a todas as pessoas e as pessoas que, mesmo assim, querem me contratar. Eu não imponho nada, eu não forço ninguém, eu não ponho pressão para a pessoa me contratar. Eu sou bem sincero. Já teve gente que falou: oh, tem um console 1008, vamos bloquear. Eu falei: olha, esse console não vai dar certo. É 5% de chance de dar certo. eu Consegui dois até agora. Quer fazer comigo, eu não vou devolver o dinheiro. Só que se não der certo, a hora que você conseguir um, a gente faz e a pessoa foi lá. Acho que dois até agora que não compraram outro videogame ou que sumiram e não foram refazer o desbloqueio que já está pago com um console desbloqueável então eu sou sincero para a pessoa pessoa não vai me xingar puxa olha eu paguei para ele o console 8 não deu certo não eu avisei que não é da a pessoa me falou tem 109, não pego não pego, esse não vai, eu não perco nem meu tempo, eu não tenho nem como pegar, se eu pegar não vai dar certo, eu sei que não vai dar, eu vou ter que devolver o teu dinheiro, isso aí já chega a ser perda de tempo para mim e um papelão, né? Porque é, se eu me enganar e pegar um que não desbloqueia, falou, puxa vida, errei, porque é tanto número, eu confiro, e daí eu devolvo para a pessoa, pô, e peço desculpa. Mas foi sem querer, agora eu pegar de propósito e não devolver, daí isso já é roubo, né? E eu pegar de propósito e acabar tentando enrolar e acabando devolvendo, já eu, não, eu sou contra isso. Bom. Então, aí uma pessoa falou comigo, né, a gente entrou numa discussão, e a pessoa falou, olha, eu faço parte da comunidade de hack, que eu nem lembro mais qual era, falei, poxa, que legal, e eu faço bloqueios, eu não cobro, acho que tá errado quem cobra. Veja, é, poxa, que bacana se a pessoa faz o desbloqueio e não cobra. Só que quando você não cobra é muito fácil, porque você cede o teu tempo, eu não tenho esse tempo, tá, mas a pessoa cede o tempo, ajuda, é, deu errado, ela vai tentar resolver, não deu certo, Puxa, amigo, sinto muito, afinal eu estava te ajudando, né? você ia fazer sozinho mesmo e some, e você perdeu. Eu, se fizer aí, brincar o console, não precisa nem dizer né, que vai ser um transtorno muito grande, eu vou ter que resolver a situação da pessoa. Eu tomo precauções para resolver, eu nunca tive um console que eu fui desbloquear e bricou mas um dia que bricar eu vou saber consertar. Se você ajuda de graça, que legal, muito bom, sabe? Eu não vou nunca te criticar, Acho que você está certo, puxa, que bacana. Pena que eu não achei uma pessoa como você quando eu fui fazer do meu, que daí eu não teria aprendido tudo que eu aprendi, não teria o canal. Ou não, né? Porque daí não teria o canal, não teria ajudado tanta gente. Agora, se eu cobro, eu assumo a responsabilidade em cima do que eu estou fazendo. E é uma responsabilidade muito grande, são muitos consoles. Só que a minha taxa de acerto é 100%. Então, continuando falando no assunto. Vejam, povo, é, não seja ingênuos. Se eu tivesse o canal e não ganhasse nada, eu ganho 85 dólares por mês de propaganda. Nossa, que bastante, não, eu tenho que pagar 20 se eu quiser sacar esse dinheiro por, por saque. E ainda, é, isso aí são com vídeos né, quase que diários, né, com cento e poucos vídeos que eu tenho, é muito pouco. Se eu fosse pegar e dirigir um Uber com todo o tempo que eu dedico para o canal, eu ia ganhar dois, três mil reais por mês aí brincando. Então eu gosto do canal, no começo era um hobby, agora já se tornou algo que agrega dinheiro, mas eu não gasto em passeio, em jantares, eu gasto em eletrônicos, né, em coisas para o canal, né, vou, quero ver se eu compro PS4, se eu conseguir, para desbloquear, mostrar para vocês, é, de repente um, um New 3D, 3DL, é, XL, eu estou querendo ver se eu acho, trago para o canal, eu vou montar um computador game, né, muito obrigado aí quem comprou os cartões, né, é... Agora, se eu faço uma propaganda, meu Deus do céu, daí eu não presto agora. Pô, às vezes, se você já assistiu um vídeo no meu canal, se você já conseguiu fazer uma coisa que eu te ajudei no canal, será que você, assim, tem que pegar uma pedra e já atacar tão rápido só porque você viu que eu estou cobrando, por você bloqueio você não concorda? Então, pense. Eu não vou dizer que você está errado ou que você não pode, mas pense um pouco. Será que é justo? Será que eu já não ajudei o suficiente para eu poder? E eu ajudo. Veja, o meu maior concorrente sabe quem é? Eu mesmo. Porque já teve gente que falou: oh, vou contratar teu serviço. O teu cara, não, não, consegui fazer sozinho aqui, Viu o teu vídeo, puxa, parabéns, muito bom teu vídeo, obrigado. Então eu mesmo perco o cliente para os meus vídeos, para o meu canal. É, e aquela coisa, se eu não estivesse ganhando com o canal, eu não ia mais conseguir fazer tanto vídeo. Eu tenho um canal de aquário que está parado, porque aquilo me dá pouco dinheiro e o canal aqui do de Games acabou ocupando todo o meu tempo. E se eu não ganhasse dinheiro, chega uma hora que cansa. É cansativo gravar vídeo, editar. É Os vídeos melhoraram bastante, mas me dá muito trabalho. Fiz um vídeo aqui, estou regravando, porque eu, eu esqueci de ligar o foco e deixei, não deixei no automático, ele me desfocou de gravar tudo de novo. tá? Daí eu tenho que pedir para todo mundo ficar em silêncio. Minha filha ali não pode fazer barulho. Tipo, eu não estou reclamando, eu gosto muito, mas saibam que tem um trabalho, tem uma dedicação, eu tenho uma perca ao fazer isso. Então eu sou errado porque eu estou ganhando uma compensação financeira para fazer isso. Ó, câmera é uma 77D, que é uma câmera cara, tripé, holofotes de LED aqui, qualquer dia eu mostro. Estou é, montando, comprei um notebook para ter mais qualidade para canal, estou aprendendo a mexer nos programas de editoração. Se não fossem esses desbloqueios que eu estou fazendo, e eu já estaria fazendo menos vídeo pro canal, porque não ia ter tempo. Começa a pesar. É, eu, eu não jogo mais videogame, porque não dá tempo, que toda manhã que é horário que eu jogava, videogame, assistia uma, uma série lá que minha esposa não gosta, eu vou assistir sozinho, era de manhã, era meu tempo livre, as manhãs que eu estou em casa, porque eu trabalho 24 horas e falto 48. E nessas duas manhãs que eu fico em casa é meu lazer. Agora virou gravação de vídeo. Assim, você faz as coisas por hobby, mas quando você ganha, você... Faz mais vídeos, você tem um comprometimento melhor. Então, será que eu estou errado? Eu não sou da comunidade lá, hack lá, não sei o que. Eu sou um YouTuber que ajudei já muita gente e agora eu, além de continuar ajudando para quem não consegue fazer vendas vídeos, ela pode me contratar para garantir uma segurança e não só uma segurança, para garantir é, que a pessoa vá ter um pós-vendas. É, então, se você viu, né, esses tempos, né, que teve uma pessoa que ficou descontente Puxa, no final das contas, a pessoa teve o console atualizado, né, é, reconhecendo o cartão XFAT feito por mim, ficou de graça, então, e não é mais meu cliente, né, então foi devolvido o dinheiro, então eu acho que se alguém teria alguma coisa para falar sobre isso, eu mesmo falo e falo, olha, é, eu sou homem o suficiente, eu não digo até para admitir erros, tá, mas se o cliente ficou descontente, não entendeu o meu ponto de vista... E falou, queria o dinheiro de volta eu devolvi. Simplesmente eu devolvi imediatamente. Na loja demorou uns minutinhos até pegar a conta, devolver lá, mas o dinheiro está na conta, a pessoa postou num dos grupos onde nós estávamos conversando publicamente, é, no acho que Face, lá, que depois eu não sei como é que está que eu não tenho Face. Até falou que ia postar o documento que eu fiz também. Eu falei, não, não precisa, por mim, faça o que você quiser no Face, só no grupo do WhatsApp que nós estávamos conversando, que as pessoas estavam fazendo parte desse grupo, a pessoa pegou e falou: oh, recebeu o dinheiro e saiu do grupo e pronto. Então. Não sei se cliente é satisfeito, mas eu sei que eu cumpri a minha parte e eu não lesei essa pessoa. Mas eu sei que eu também, eu fiz o desbloqueio e funcionou um jogo, tá? Mas foi um cliente entre 300 e 400 e eu fui homem o suficiente para devolver o dinheiro para a pessoa. E agora o último recadinho para encerrar o vídeo. É, eu entrei num grupo, na verdade eu fui incluído num grupo que o dono é o Sávio. É, e eu fiquei no grupo, um grupo muito bom, muita gente bacana, muita gente top, só que o grupo fala muito e eu estava tendo dificuldade de acompanhar, de ler todas as mensagens. Daí, como se não bastasse, quando aparecia aqueles, acho que é meme, né? Aqueles bonequinhos lá que você põe, daí fica pondo aquele maior arregaçado lá com o fiofó aparecendo, assim, eu não sou politano, não é que eu não posso esse tipo de coisa, mas é que eu acho totalmente desnecessário, e perdeu a graça. Pelo menos é a minha opinião, eu já passei dos 40 anos, já estou ficando meio velho. E um dia eu até falei, pô, dá uma maneira nisso aí, véio, é demais. Quando um posta um, todo mundo posta e não para e posta. Daí esses dias eu estava lendo ali no grupo, até tá tendo uma discussão sobre negócio de polícia, direito. Até estava achando interessante, e de repente eu fui ler e falei, pô, mas eu tinha me batido um monte para conseguir pôr o grupo em dia, de repente é 80, eu contei 80 mesmo. Eu falei, ah, não, não, não é para mim, já pedi, o pessoal não quer parar com isso, eles gostam, então eu sou errado e eu saí. Teve até um amigo que veio falar se eu tinha me ofendido com o assunto, falei, não, não imagine, cara, não, tranquilo. Eu é que eu não tenho tempo para acompanhar o grupo, tá difícil. É, eu fui ver um dia 1.200 mensagens, assim, tipo, não tinha nada que eu tivesse trazido para o canal ali, é. ou, ou alguma dúvida que eu pudesse ter ajudado. Daí, tranquilo, eu falei, puxa, agora tem que ficar lendo as coisas para. É muita conversa e tal. Se a pessoa gosta, beleza, mas eu não tenho tempo para isso. Daí, a hora que eu vi aquele tanto e meme lá, lá eu falei, ah não, isso aqui não é para mim, eu não vou falar nada, que isso aqui está desnecessário, já que as pessoas continuam fazendo isso, eu que sou errado e eu Sair só que engraçado quando eu saí, o sábio que é o dono do grupo lá ele pegou e já começou a falar de mim. Eu não sei o que ele falou direito, porque os meus amigos me falaram: Nossa, o cara tá tem algo contra com você, seríssimo. E até esses dias, alguém bateu um print de algum lugar lá do YouTube é, e pegou e mandou pra mim. E lá estava dizendo assim: é como diz, não sei se é para mim, mas nossa, é muita coincidência, né? Para dar certo. Lá tá dizendo assim: nossa, parabéns pelo conteúdo, muito diferente de um canalzinho famoso que faz as coisas só para pagar, para que a pessoa pague os 70 reais para ele. E outra coisa, o engraçado que eu achei é que ele cobra para fazer desbloqueio também. Então, se ele fosse falar, poxa, acho que o Nintendo está errado de cobrar, só que eu entrei no grupo dele, eu já estava cobrando para fazer desbloqueio. É, eu pus cartões para vender a primeira vez que eu anunciei, eu não pus é, anúncio né, o vídeo né, em nenhum grupo de WhatsApp mas eu já estava cobrando para vender o cartão e daí quando eu estava no grupo era meu amigo, falava bem no canal, indicava o canal assim que eu saí eu virei o ar inimigo, virei alguém que ele tem algo pessoal e muito forte e daí começou né, a detonar o canal a minha pessoa é, então eu te peço uma coisa puxa seja homem. E se eu fiz alguma coisa para você, me mande uma mensagem falando o que é para a gente ver para resolver isso. E se você acha que tem alguma coisa errada com o canal, porque nunca falou nada quando eu estava no grupo, deixou para falar só quando eu saí. É muito fácil a pessoa falar de uma pessoa quando a pessoa não está presente, né, para se defender ou para poder retrucar. E todo mundo sabe, né? Eu não sou mal educado com ninguém, eu não xingo ninguém, eu não perco a cancha. Mas se falar alguma coisa, vai ouvir. Se eu estiver errado, eu vou pedir desculpa e vou até procurar mudar. E se eu achar que eu tenho razão, eu vou debater com a pessoa até a pessoa me mostrar que eu posso estar errado ou até a pessoa ver que não é bem assim. Então, pelo amor de Deus, né, cara? Ou você vem e fala comigo que tá de errado pra gente resolver, ou então, puxa, me esqueça. Eu não sei se você desenvolveu essa fixação por mim por algum outro motivo, só que eu sinto muito, eu sou casado, tá? Eu não estou disponível, arranje alguém que te ame, que te faça feliz, né? E me esqueça. Ou então me fale o que, que tem de errado e seja um homem para falar na minha cara. Então, um abração a todos, tá? Foi um vídeo aí de desabafo, até mesmo porque meu ouvido não é pânico para ficar ouvindo um monte de besteira e simplesmente nem empurrar a goela abaixo. E no próximo vídeo, né, voltamos aí com algum assunto né, descontraído naquele velho jeito de tutorial, passo a passo.